E aí, galera, tudo do filho. E no vídeo de hoje eu vou começar a série Analisando Solves. <music> Para quem não sabe, um tempinho atrás eu fiz um vídeo falando sobre uma nova série que eu ia começar aqui no canal. A série Analisando Solves. E basicamente nessa série eu vou analisar as solves que vocês me mandarem. E se você quer que a sua solve seja analisada por mim, eu vou deixar o vídeo aqui nos cards para você ver como é que você faz para se inscrever nessa série. Então no vídeo de hoje eu vou analisar as solves do Danilo. Eu não vou falar sobre o nome dele, mas Danilo, se você estiver vendo esse vídeo, você vai saber que é você, né? E aqui eu vou dar dicas, vou dar algumas sugestões para melhorar as solves. E essas dicas servem tanto para ele quanto para qualquer outra pessoa. As dicas podem ser menos úteis para certas pessoas, mas você pode fazer algumas coisas que ele também faz e que eu vou falar. Aqui nesse vídeo. Então, assiste o vídeo até o final que vou falar várias coisas bem importantes aqui. Então, já vou começar, mas não esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o seu gostei que ajuda bastante na divulgação do vídeo. Então, agora sim, vamos lá. Então, embora o cubo, igual estava o cubo dele, e agora vamos assistir o vídeo juntos. Bom, uma coisa que dá pra ver de cara aqui é que ele usou bem pouco tempo da inspeção então já começa por aí que a inspeção tem 15 segundos então eu sei que às vezes a gente não tem muito o que olhar mas se tem 15 segundos, aproveite esses 15 segundos e olhe tente prever o máximo de coisas que você conseguir então tente prever pelo menos um canto onde ele vai estar tá. assim você vai ter que achar só o meio mas isso você vai conseguir fazer com o tempo, então tentar usar um pouco mais o tempo da inspeção Beleza? Então para começar ele deixou o cubo desse jeito aqui, com o vermelho na frente e o amarelo em cima. E ele fez um U, R'. Assim ele já colocou o verde e colocou o vermelho mais ou menos certo também. E depois ele fez um F, fez uma rotação, um U e F2. Bom, aqui uma coisa que foi bem lenta na verdade, bem mais lenta do que poderia ser. O ideal aqui seria fazer um F. U e L2. Isso porque você vai usar as duas mãos, então só pelo fato de você não sobrecarregar uma das mãos já fica bem melhor, mas também pelo fato de você não fazer uma rotação. Isso já vai melhorar bastante. Mas os movimentos iam ser os mesmos, então ia dar na mesa, só que ele ia fazer um pouco mais devagar. Bom, agora dá pra ver que ele faz um ulinha e faz uma pausa bem grande aqui, depois faz mais um ulinha e mais um ulinha. Então isso aqui eu sei que é difícil, mas. A gente tem que tentar ao máximo evitar isso, porque pausas grandes são horríveis, e elas matam a nossa solve. Então aqui o ideal seria treinar um pouco mais o look ahead, tanto para você não fazer essa pausa grande que você fez aqui, quanto para você não fazer esse monte de ulinha que você fez. Mas continuando aqui a solve, depois ele fez esse movimento aqui, um sled hammer. Ele deixou pareada essas duas peças. Deixa eu ver como é que elas estavam aqui. Ok, um jeito mais fácil que eu penso de fazer isso seria mais ou menos assim. E você já colocaria elas juntas aqui. E você poderia colocar de qualquer outro jeito, por exemplo, assim. E elas já ficam lá atrás, que é uma posição bem mais favorável. Mas ele faz esse movimento aqui, deixa as duas certinhas aqui. E depois ele faz essa rotação e encaixa esse par. Aqui, uma coisa que seria interessante é fazer a rotação para esse lado aqui e colocar atrás, porque daí você vai ter dois slots livres na frente e você não vai ter que ficar se preocupando com esse aqui, porque desse jeito aqui você tem visão de um par só e muita peça errada lá atrás. E sempre que você puder deixar peças certas lá atrás, porque você não tem que ficar se preocupando com elas, você já sabe que elas estão certas. Então é um lugar a menos que você não está vendo. Beleza, então depois ele faz mais uma rotação aqui. Um U' e faz esse caso aqui. E aqui de novo, mais uma coisa que foi um pouco desnecessária. Logo terminando esse movimento, já fez um U', depois um U2 e um U' de novo. Sendo que o pai já estava aqui na frente. Então, na hora do desespero, você vai acabar fazendo mesmo uns movimentos meio que involuntários. Só para tentar achar a peça. Só que, acredita em mim, é melhor você olhar em volta do cubo. Dar essa voltona inteira. Do que fazer esse monte de giro. Porque não vai adiantar muita coisa. Então, você vai acabar mexendo rápido demais e não vai conseguir olhar direito o cubo. Então é melhor você dar uma olhada rápida assim, que vai ser mais rápido. Depois ele faz esse caso aqui. E termina fazendo isso aqui. Então, dessa vez aqui, ele fez três rotações: uma, duas, três rotações. E isso. Prejudicou bastante a solve. Então, até agora já foram acho que umas 6 rotações, 7 rotações. E isso deixa a solve muito lenta. Então, acho que o principal aqui para a solve do Danilo foram as rotações. Deixaram a solve bem mais lenta do que ela poderia ser. E sem aprender nada de novo. Sem usar nenhuma técnica mais avançada. Como look ahead ou Submétodos. Você já conseguiria deixar a solve mais rápida e bem mais eficiente. Eliminando algumas dessas rotações. E fazendo a solve com um pouco mais de calma. Porque você acaba fazendo. Alguns momentos necessários e rotações necessárias também para achar as peças, achar os casos que você está procurando. Gente, eu falo isso por experiência própria mesmo. Quando eu comecei a fazer as com um pouco mais de calma, focando mais em eficiência, em fazer menos rotações, eliminar as pausas, minhas solves melhoraram uns 3-4 segundos. Então, foi assim: em questão de um mês, melhorou uns 4 segundos minha média. E desde esse mês que eu consegui melhorar tudo isso, eu recomendo para todo mundo. Fazer a solve com mais calma, prestando atenção mais em eliminar as pausas, rotações e coisas necessárias. Mas vamos continuar a solve aqui. Aqui ele faz a OLL normal mesmo, isso aqui é bem fácil e bem rápida. E aqui mais uma coisa que você tem que prestar atenção, que nunca se deve fazer rotações na hora da PLL. Gente, eu estou falando tudo isso como se eu fosse um santo que eu nunca faço nada dessas coisas que estou falando, mas eu faço sim, tá, gente? Eu faço com uma certa frequência. Então não fiquem achando assim, nossa, mas ele fala e ele faz todas essas coisas que ele está falando para não fazer. Gente, é difícil. Eu tô aqui criticando a Solve no bom sentido, estou dando dicas e sugestões no que, que você pode melhorar. Então eu não venha falar, ah, mas você faz todas essas coisas. Eu estou dando as dicas que eu acho que são importantes. Mas ele faz aqui um movimento de U e uma rotação. Então aqui seria melhor fazer um U2 e depois voltar. Pelo que eu vi, você tentou já fazer a PLL cair. Terminada sem AUF, mas é mais interessante que você faça ela desalinhada e depois faça um AUF para arrumar. Por exemplo, isso aqui. Você tem aqui a PLLJ, o certo dela seria assim, para você não ter que fazer AUF. É mais interessante que você faça ela na posição que ela tiver e depois termine com AUF. Vai te confundir um pouco mais no começo. Mas é bem mais rápido. Bom, então essa foi a solve do Danilo e o primeiro vídeo da série Analisando Solves. Lembrando que se você quiser participar dessa série, eu vou deixar aqui o vídeo e nos cards e também na descrição o link para você assistir o vídeo e se inscrever para analisar sua solve. Então até a próxima e tchau.